Não. Se eu fosse, eu te levava com certeza. Você e quem tá junto com você. Mas não vou não, filha, tá bom? O que foi, meu amigo? Isso é normal. Isso acontece com nós viventes. É o resultado do 67. É o efeito, é. Oi, tudo bem? Joia. Tá mais fresco, né? Tá ventilando aqui. Cadê o baixinho? Ah, é? Hein? Ah, é? Ha ha ha.